Como vocês podem ver, aquela saveira do ruído no motor, tá? Realizamos a desmontagem do cabeçote e identificamos aqui a folga, né, nos pistões, tá? O barulho que tava fazendo, ó, folga nos pistões, ó. Então segue, tá? Compartilha e acompanha aí os nossos vídeos, que a gente vai estar soltando sempre boas dicas para vocês.